E para você que é jovem, que também já está se preparando para o Enem 2023, o calendário do Enem deste ano também já foi definido e divulgado. Eu tenho aqui a informação, muitos jovens já estão se preparando também, se preparam o ano todo, uma verdadeira maratona de estudos, já visando esta prova, que é uma porta de entrada nas faculdades, universidades de todo o Brasil. 714, vem comigo, vamos ver no telão da notícia. Gustavo é aficionado por games, tanto que quer se profissionalizar na área. Ele conclui o ensino médio este ano e já está de olho no Enem. Sonha em fazer tecnologia da informação na Universidade de Brasília. Eu estou pretendendo fazer o curso de TI na UNB, conseguir um futuro profissional nessa área e provavelmente ser, tipo, ter um sucesso nisso. Venho para os computadores e consigo fazer um bom estudo, consigo pesquisar mais coisas na internet, porque é um conteúdo que eu consigo com acesso fácil. Quem quiser fazer como o Gustavo e chegar afiado no Enem, já pode se programar. As inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio serão realizadas de 8 a 19 de maio de 2023. As provas serão aplicadas nos dias 5 e 12 de novembro. O gabarito sai dia 24 de novembro. E o resultado final do exame está previsto para ser divulgado no dia 16 de janeiro de 2024. Em 2022, o Enem teve quase 3 milhões e meio de inscritos. Pouco mais de 2 milhões 350 mil estudantes compareceram aos 2 dias de prova. As notas do exame podem ser usadas para ingressar em universidades públicas por meio do SISU e para concorrer a bolsas de estudos em faculdades particulares, com o ProUni. O estudante pode ainda pleitear financiamento estudantil pelo FIES. O Enem também é aceito em mais de 50 instituições de educação superior de Portugal. Assim como nas últimas 3 edições, este ano, quem preferir pode fazer o Enem digital. Nesta modalidade, a prova é feita pelo computador. As datas de inscrição e realização do Enem digital são as mesmas do exame tradicional, assim como as questões da prova. A modalidade também tem os mesmos horários e regras de aplicação do exame regular.